Ganhe dinheiro na internet sem saber marketing digital, sem saber editar, sem saber de nada, nada mesmo. Use apenas o celular para fazer dinheiro ainda hoje. Mil a dois mil reais de renda extra por mês só com o seu celular. Ficou interessado, né? Clique no primeiro link da descrição e coloque em prática ainda hoje. Ele <laughs> tinha um fanio que ele vendia, um... tava com curió para vender. Aí ele, ficava... <laughs> Conhece? Uh -uh. aí ele ficava lá, um curió. Aí ele ficava lá, ó um cunhó, ó um Aí o pessoal. Es, que pássaro é esse? Ele Hurio! Aí os caras, o que, que, ele, que, que ele come? Home àô, come feijão, né? homem giló, o cara tá obrigado, aí embora. Aí ele é um cunhó, aí toda hora. Que pássaro é esse? Ele é tá ficando puto já, tô gritando. O <laughs> que, que ele come? Come ao né? homem giló. Tá, obrigado. Aí, o dia inteiro nessa porra. Aí chegou a mulher, ele, ô, unió, a mulher, ai, esse pássaro é o quê? Unió, honra. Aí a mulher, caralho, o que que ele come? da tua mãe. Itu? Aí a mulher, cara, que isso, que absurdo. Chamou o marido dela, o um grandão. Ela falou, mano, que, que porra de pássaro é esse? Unió. Aí ele, o que que ele come? Que minha mulher veio aqui perguntar, não, eu não comi. Ah, oi, Falou, não, você falou com a minha mulher que ele comia o cu da mãe dela. Não, umia, não, homem, mais não. <laughs> Isso, é vai, Guima, cara, vai, Guima, vai mesmo. Com... Você... Não, esse é outro, esse é Javidinha. Ah. Tinha, tinha uma que era o, o cara foi na tribo indígena, sabe? Dessa? Não. 150 anos de tribo indígena. O jornalista foi lá entrevistar o ancião da aldeia, né? Chegou lá e falou pro ancião: pô, a gente tá aqui com o ancião da aldeia, veio gravar aqui, conta uma coisa alegre que aconteceu aqui na tribo. Ele falou: uma vez, um cavalo se perdeu na montanha, montamos um comboio. Achamos o cavalo e comemos o cu do cavalo. Ele falou: não, senhor, Olô. não pode falar isso na televisão. <laughs> é isso, vamos começar de novo. Calma aqui. aí, Skylab. Tô aqui com o ancião da aldeia. Tô aqui com o ancião ele vai contar uma história alegre que aconteceu. Conta a história pra gente. <laughs> uma vez, um porco se perdeu na montanha. Montamos um comboio, achamos o porco, comemos o cu do porco. Ele falou: senhor, desculpa. <laughs> não Ai, isso. não, pô. Eu entendo que você tem 130. Mas o senhor não pode falar isso na televisão. Conta aí uma história alegre que aconteceu aqui na aldeia. uma vez, uma ovelha se perdeu na montanha. Montamos um comboio, achamos a ovelha e comemos o cu da ovelha. Falei, senhor, não dá pra falar isso aqui, meu Deus! Então eu fazer o seguinte: conta uma história triste que aconteceu aqui na aldeia. Ele falou, uma Tomei. vez, eu me perdi na montanha. <laughs> isso é bom demais. Né? Isso é bom. contando um do. Lá da, de Minas. Ai, não. <laughs> Aí ele vai fazer o sotaque. Não, o cara tinha um cavalo muito ruim. Aqueles pangaré muito, muito fudido, assim. Aqueles cabeludos, assim, muito maltratado. O cara chegou, tinha cinco filhos. Ele falou pros filhos, falou assim, ó. Vamos fazer um mindset aqui, que é o seguinte. Vai vir um cara olhar o cavalo. E nós precisamos muito vender esse cavalo, porque eu tenho um dinheiro. Sim. Aí a hora que eu for vender o cavalo, estiver anunciando. Chega todos os filhos e fala, não vende não, pai. Por favor, não vende não. Tá, beleza. Chegou o cara, o cara tá olhando o cavalo. Que o cavalo custando a é ficar em pé, assim, Chegou o primeiro filho, pai, o senhor vai vender o cavalo, ele é tão bom de trabalho, ajuda nós na roça aqui. Não vende, não, por favor. Não, não, não. Já estamos aqui entrando num acordo aqui. Vai para lá. Já chegou o segundo filho. Por favor, pai, não. Aí veio um, um por um. O quinto já veio chorando. Não, pai, não vende o cavalo, não. Como é que não vai trabalhar na roça? O cara falou: não, esse cavalo deve ser muito bom de serviço. Comprou o cavalo. O cara falou, só assim, pegou o dinheiro, falou: não aceita devolução, hein? Um abraço. O cara levou o cavalo. No outro dia. O cara olha na porteira lá na frente, assim, o um cara voltando com o cavalo. <laughs> ele falou: Ixi, acho que deu ruim. O cara chegou, o cara nem aproximou. Ele falou, ó, oh, já falei que eu não quero devolução. Pode, pode sair fora com esse cavalo. Não, não, não vim devolver, não. Eu quero que você me empreste os seus filhos, que eu vou vender ele ali na frente mesmo. <laughs> boa. Tem uma boa aqui. Casal, 50 anos de casado. Aí o velho chega na velha e fala, ô, por que a gente não vai? Da fazenda, onde a gente teve nossa primeira noite de amor. Você lembra aquela cerca gostosa, entrando na cerca? Eu tô falando da oh, piada. Foi, ali, aí foi, chegou, encostaram na cerca. O cara começou a puxar a cabelo e a mulher se tremendo toda. E o cara se tremendo todo e puxa a cabelo e beija daqui, beija de lá. Aí o cara se tremia toda e a mulher falou: Nossa, 50 anos atrás você não tava foguento tremendo assim. Ele falou: É que há 50 anos a cerca não era elétrica. <laughs> é igual do velho do. Agora, <laughs> O cara tava tendo assim, um, um negócio assim de, de terapia para pessoas que fazem, né, que estão casadas e tal, e só os maridos, né. Tal. Aí a mulher, olha, quem aqui é, transa mais de 50 vezes no mês? O cara, eu, eu! Eu aqui, eu aqui, a professora, porra, que legal tal, não sei o que, mulher. Agora, quem aqui que transa mais de 20 vezes no mês? Eu aqui, tá um grupo grande e tal, né? Aí foi. E quem aqui transa uma vez por ano, velho? Eu! Eu, caralho! Eu! A mulher, mas por que você tá tão feliz? Dele? é hoje! Cara, mano, isso é muito bom. bom. Eu adoro é o cara que, que realmente encarna as piadas. E mano. o bom é que isso, alguém escreveu isso, cara. É, alguém é escreveu essa porra, mano. Ah, que do é back be como é que é a do back Street Boy? É muito boa. Lembra dessa? Quem? Acho que foi o Amar, contou. Que o. o ah, acho ai, que eu ai. lembrei. Que o Já. moleque chegou em casa chorando da escola. Falou: Pai, não aguento mais. Lá na minha escola as pessoas ficam me chamando de Backstreet Boys. Falou, mas quem? Heavy! <laughs> e <Meu risos> falou: Papai, você não sabe? Tem um tarado na minha escola. Falou, como assim um tarado? É. Ele, ele tá lá na escola, papai. Eu falei, e como você sabe que tem um tarado? Porque ele falhou que quem chupasse o pau dele ia ganhar esse relógio aqui, ó. <laughs> Acho que era o Zacarias no começo. No clube de nudismo também é boa, do velho no clube de nudismo. Aí ele tá lá no clube de nudismo <laughs> andando pela praia e tal. De repente ele vê uma moça muito gostosa vindo assim ao pau dele já deu endurecida. Aí a moça chegou nele e falou assim, É, senhor, aqui é regra do clube aqui, se o pênis endurecer, o senhor tem que fazer amor com a primeira pessoa que o senhor dá. Aí ele falou, nossa senhor, que coisa boa. Meu Deus do céu, foram atrás da pedra, o velho... Arrebentou. Né? Aí o velho foi saindo todo satisfeito. Aí ele viu uma conchinha no chão, hora que ele foi abaixar, soltou um peito. Ele olhou pra trás, tinha um cara 3x18. <laughs> <laughs> boa tarde, senhor. Aqui é a regra do clube. Toda vez que alguém soltar uma flatulência, eu tenho que. Primeiro que estiver atrás do senhor, tem tenho que fazer o cu do senhor. Eu falei, eita porra, então se é regra do clube, vamos lá, né? Não vamos fazer desfeita. <laughs> O cara cutucou ele com força, né? Aí ele foi lá na administração e falou assim, ó, ó... eu quero cancelar a minha estadia aqui. Ah, mas por quê? Não, porque a ereção tem um aviso no ano. Agora, peidar, eu peido de 15 em 15 minutos. <laughs> é, é bom demais, mano. Eu gosto de, de vários Ai, caras. Tô... O Amar é um cara que, puta, é muito engraçado. Ah, Aliás, o Amar... Tá com umas piadas tão boa Outro dia eu vi uma que ele falava assim que o avô dele é tão surdo que foi jantar. A mulher falou: débito ou crédito. Ele falou, Edson. <risos> <risos> e ele contou um outro dia. A gente tava no Risorama agora. E o Cambota foi de carro, né? Por Risorama. Foi o Cambota, o Gui, da Casa de Artistas. E, o, e, e foi hum. os dois de carro. Só que na volta o Maria ia voltar de carro com eles. E eu fiquei muito preocupado, porque eles foram de carro seis horas dirigindo e iam voltar seis horas dirigindo. Aí eu falei, porra, cara, é muita coisa. Manda mensagem quando vocês chegarem né, e tal. Quando é umas seis da manhã, eu vi que ninguém respondeu e tal, eu mandei pro Amaro. Eu falei, e aí, irmão, tá, tá tudo bem? Tá então, no carro? Ele falou, fica tranquilo. Quem tá dirigindo é o Gui, ele não tem pé para pisar tão fundo assim. <risos> <risos> eu paro por é, aqui. Eu não consegui isso, não. <laughs> eu acho demais. Eu já tô mano. perigoso. Mas esse bagulho que você. Quando que você percebeu que tinha uma um, um caminho bom para você realmente dar essa virada, assim? que você Falou, pô, tá funcionando. Porra. Essa, essas piadinhas assim. É, é. A quando eu fiz a da Casas Bahia, do boquete do aspirador. É que é eu falei, essa? ah, é, se você botar o pau dentro do aspirador, eles te expulsam das Casas Bahia. Ah, sim, sim. E aí o Bola riu muito, o Carioca riu muito. E aí, esse vídeo eu acho que tá com 15 milhões no meu Instagram, assim, Caraca. ou no TikTok, alguma coisa assim. Aí depois teve o negócio do, do pó de pá, a piada do avô, que também tá com 15 milhões. Que é a que o meu avô serviu a Segunda Guerra Mundial. Mas você já ia, tipo, depois desse da Casa Bahia, você começou aí já com os bagulho na cabeça para soltar. Depois da Casa Bahia eu comecei a ir armado. O do Frank. O do Frank a é. do, Frank o do Frank viralizou Frank muito. É muito. Frank a do Frank viralizou muito, muito, muito. Então, quando começou a viralizar isso e eu entendi que era uma bobeirinha, que eu poderia fazer várias dessas e, e, e a galera tava começou a ir no show, porque a galera começou a acabar o show, a galera começou a. Ir, Cadê o Frank? Você uhum. não vai nessa